aí, galerinha, hoje, pra quem não me conhece, eu sou a Lívia Gabriele. Hoje eu trouxe uma slime. Cara! Gente, tá com minha mãe, com vocês, ó. Hoje eu vou deitar aqui. Porque eu tô com muito sono, só que minha mãe já tá ali coisa. Tem uma slime azul da cor do céu, gente. Gente, da cor do céu, ó. Amanhã, quando eu chegar da escola, minha mãe vai comprar mais uma tinta e vai comprar mais uma água borricada, que foi um sacrifício pra fazer. E amanhã, depois que eu chegar da escola, eu vou fazer com vocês uma slime breve. Só que não é slime, na verdade, eu só vou fazer uma com cola. Eu vou ensinar vocês. E eu vou fazer com cola. Ó. Cola. Fazer com cola, água borricada e tinta. Só, e vou misturar. Quando ela deu efeito, vocês vão ter qualquer cor de tinta. Eu vou botar vermelha, que é mais bonito. Porque aí a vermelha eu vou achar. Amanhã eu vou levar minha slime que eu fiz pra escola. Quem não assistiu no meu canal, na minha turminha, já deixa o seu like e se inscreva comigo, pra vocês ficarem pertinho de mim, assistir qualquer vídeo que vocês gostarem. E por fim, me seguir nos meus comentários. Eu tenho aqui, ó, o meu Instagram aqui abaixo na tela. Depois eu mostro. Eu estourei, gente. Tem meu Instagram aqui na tela, ó como ela estica. Ela estica muito. Hoje eu vou fazer um caldo de bolinha. Deixa eu mostrar você. Eu vou fazer essas bolhas. Você bate nela, bate. Quando ela ficar bem batidinha, você pega, ó, e amassa quando você terminando a sua slime. Quando você terminando a sua bolinha, você pega aqui, ó. Você bata. Ó, tipo uma música, vamos lá. Olha a música. Bata. Ela não era minha, quem tá companhia era ela. Não era eu. Gente, quase eu consegui. Ela fez, e na hora que ela fez, ela estourou. Só. Mas se vocês quiserem fazer outra slime comigo, amanhã de verdade, a gente faz logo cedinho. Sempre amanhã de verdade, né? Todo mundo faz mentira, porque todo mundo fecha as portas, fecha tudo, finge que é de noite. Já tá sendo. Se não comer doido. Não, Gabi, um sonho da mãe Gil, vou pegar seu suco. Pego? Tá. Vai lavar as mãos, vai comer mais nada. Gente, então esse foi o vídeo. Peraí, mãe, eu tô fazendo meu vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. E quem quiser fazer slime amanhã comigo, de tardezinha, diga Gabi, pode comentar isso hoje. Você manda um comentário. Gabi, faz uma slime bonita pra gente. Quer ver? Pra fazer você só fazer uma borricada, já cola aí o bicarbonato. Gente, não botem bicarbonato, porque não vai ter bicarbonato. Olha esses. É difícil de fazer bonito. Mas ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, gente, eu só tô de shortinho. É um shortinho simples que eu ganhei da minha prima. Shortinho tipo calcinha, só que não é calcinha. É um shortinho. E pra quem não conhece a minha prima Manuela, mas a apelido dela é Isabela. Pra quem não conhece nem a Manuela, nem a Isabela, minhas duas primas, e nem a Poliana, a Kessia e a Yasmin e a Filipa. Pra quem não conhece todas as minhas filhas, elas vão estar aqui abaixo. Elas também têm um canal, porque eu fiz um canal pra elas. Eu e a minha tia Lidiane, a gente fez ó. Olha pra essa massa, gente. Olha. Gente, olha onde ela foi bater. Deixa eu mostrar pra vocês na câmera. Olha onde ela foi bater. Você já viu em outro canto, ela foi bater aqui.
coisa que vocês chamam. Oi, tá aí vocês. Ó, gente. Deixa eu botar mais de pertinho pra vocês verem que ela estica. Ó, gente, bem pertinho da câmera. Ó, a câmera ficando azul. Deixa eu botar mais. Gente, a correnteza, o céu caindo. Ah, Jesus, cadê você, meu Senhor? Então, gente, esse foi o vídeo.